estado que hay de Ele passou em Jericó e Bartimeu passou a ver. Hoje está passando aqui, trazendo a cura para você. Ele passou em Samaria, porque ele era necessário. Eu tô sentindo Jesus passar aí, ó. E hoje, na noite deste dia, ele desfaz toda a intriga do diabo. É o filho de Davi, que está passando aqui. É o filho de Davi. Enquanto para Jericó, o bom Jesus passava. Um cego, filho de Jacó, sem se cansar, clamava: Jesus, ó filho de Davi, tem compaixão de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atende ao meu clamor. A multidão vendo clamar, se quieto lhe dizia, mas ele sem a escutar, sai pra lá, mais forte repetia: Jesus, ó filho de Davi, de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atende ao meu clamor. Jesus então mandou chamar: traga ele aqui, traz ele, traz ele aqui, traz, traz ele aqui, traz, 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 traz. Traz, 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 traga ele aqui, traz ele, traz ele, traz ele aqui, traz, traz. Jesus, ó filho de Davi, tem compaixão de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atende ao meu clamor. Jesus, em tebadaça, meu Deus, que queres que eu te faça? Jesus, eu quero hoje ver, eu quero ver, por teu poder e graça. Então Jesus lhe respondeu: foi a tua fé te salvou. E logo viu o Bartimeu e ao bom Jesus louvou. Jesus, ó filho de Davi, tem compaixão de mim, Senhor. Filho de Davi, é o filho, é o filho, é o filho de Davi, é o filho, é o filho, é o filho de Davi, que está passando aqui, é o filho, é o filho, é o filho, é o filho, é o filho de Davi, é o filho, é o filho, é o filho, é repata, se tu quer ver glória de Deus, olha pra mim. Glória de Deus. Glória de Deus. Pega na mão, pega na mão. Pega na mão dele. Glória de Deus. Dá uma olhada pra ele, dá uma olhada.
Pergunta pra ele, você quer ver a glória de Deus? Você quer ver a glória? Ai, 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 o mistério é você clamar. Se tu quer ver glória de Deus, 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 se tu quer ver, se tu quer ver glória de Deus, se tu quer ver, se tu quer ver glória de Deus. Era um perseguidor, mas em Damasco com Jesus se encontrou. Saulo caído, sua vista escureceu, mas quando ele abriu os olhos, ele viu a glória de Deus. Se tu quer ver glória de Deus, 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 que Jesus se aproximou, chorando pelo seu irmão que faleceu. Jesus então uma palavra lhe deu e disse: Marta, se tu creres, tu vai ver glória de Deus. Vai ver, vai ver, vai. Se tu quer ver glória de Deus, se tu quer ver glória de Deus, se tu quer ver glória de Deus, se tu quer ver glória de Deus. Oh meu Deus, se tu quer ver glória de Deus, se tu quer ver glória de Deus. Oh meu Deus, pode adorar, quem pode adorar?